matar o preso ou eu atiro. Estamos vivendo um momento decisivo na história mundial. Marada Prestes, Marada Olga. Eu farei com que você chegue ao Brasil salvo. Por você, eu faço qualquer coisa. Nós nunca estivemos tão próximos da Revolução! Posso lhe assegurar, presidente, as Forças Armadas são fiéis ao governo. É a polícia. Prestes, atirem! Não! Não atirem! Ele está desarmado. Não atirem. Eu estou grávida de Luiz Carlos Prestes! E quero ter meu bebê aqui no Brasil! Pra onde a levaram? Olga Benário será deportada. Você é judia. Não pode ser mandada pra Alemanha de Hitler. Não se revolta um país inteiro apenas com a força das ideias. Olga não é mais minha filha. Mas a vida dela e da nossa neta dependem da sua ajuda.